A Divina Comédia, canto 25. Dante manifesta a esperança de que a fama do seu poema sacro lhe abra as portas da sua Florença, de onde foi banido, e que possa, na igreja onde recebeu o batismo, ser honrado por seus concidadãos com o laurel de poeta, junto com a confirmação de sua fé, já aprovada por São Pedro no final do canto anterior. Agora Beatriz lhe apresenta São Tiago, um dos três príncipes prediletos de Cristo, os apóstolos Pedro, Tiago e João, que simbolizam respectivamente a fé, a esperança e a caridade. E é sobre a esperança que ele o interroga numa tríplice pergunta: o que ela é, como ela floresce em sua mente e como lhe chegou? Beatriz responde por ele a segunda parte da pergunta para livrá-lo de uma posição embaraçosa, e Dante responde a primeira e a terceira. Mas, acrescenta agora São Tiago, qual é a beatitude que esperas? É, Dante responde, subir ao céu no dia do juízo com o próprio corpo. Fala agora o espírito de São João, tão fulgurante que Dante fica ofuscado. Voltando-se para Beatriz, sofre a decepção de não conseguir enxergá-la, embora ela esteja tão próxima. Se acontecer que este sacro poema, no qual tem posto a mão o céu e a terra, trazendo-me anos de exaustão extrema, vença ainda a versão que me desterra, do em que dormi cordeiro aprisco belo, hostil aos lobos que lhe fazem guerra. Com outra voz, enfim, com outro velo, com o laurel de poeta irei à fonte do meu batismo por cingido tê-lo. Porque lá entrei nesta fé que de fronte a Deus as almas leva, e porque após, em nome dela, Pedro ornou-me a fronte. Moveu-se então um lume para nós daquela esfera que nos deu a divícia do guia primeiro que Cristo aqui pôs. E a minha dama, cheia de letícia, olha, me disse, olha, eis o barão por quem lá embaixo viaja-se a Galícia. Tal como quando um pombo pousa ao chão junto de um outro e cada qual expande, volteando e arrulhando a sua afeição, a senhora eu vi um ou outro grande e glorioso príncipe saudar, louvando todo o bem que o céu lhes mande. Mas toda essa efusão ao terminar, coram mês, seu fulgor tornou-se tão alto que o não susteve o meu olhar. Sorrindo, disse-lhe Beatriz então: vida excelsa que a generosidade do nosso céu votaste exaltação, faz que a esperança nesta altura brade. Tu sabes que a viveste tantas vezes quantas Jesus aos três mais deu amizade. Ergue a cabeça e faz que te reteses que, qual todo o que vem do mortal mundo, aos nossos raios convém que te aveses. Veio-me este conforto do segundo lume donde volvi os olhos para cima, que baixara ante o brilho seu profundo. Pois que a graça do rei ora te intima a te encontrares antes de tua morte com os príncipes na ambiência sua mais íma, faz que, vendo a verdade desta corte, a esperança que em terra tão bem cresce, a ti e aos outros dela vos conforte. Dize o que é e como ela floresce na mente tua e como a ti chegou. Daquele lume o remate foi esse. E a santa alma que as penas me guiou das asas para voo tão culminante, assim de responder me libertou. Filho não há da igreja militante que mais que este espere, isso está escrito no sol que a nossa tropa a luz garante. Por isso lhe é outorgado que do Egito venha a Jerusalém para conhecer da militância antes de ser proscrito. As questões outras que, não por saber, lhe fizeste, mas para que ele transmita quanto alça essa virtude o teu prazer, a ele as deixo e engano não reflita, nem orgulho que em vero declarar, enquanto a graça de Deus lhe permita. Como responde ao mestre o escoltar, pronto e alegre quando o conhecimento seu tem ensejo de patentear,
Esperança, disse eu, é a fé no advento da salvação futura, a qual conduz a eterna graça e o merecimento. De estrelas muitas veio-me esta luz, mas do sumo cantor, do sumo guia, foi a primeira que em meu peito eu pus. Espere em ti, diz em sua salmodia, todo aquele que o nome teu souber. E quem de minha fé não saberia? Tu me verteste com o seu verter, em tua epístola pós, e ora eu despejo por sobre os outros o vosso chover. Enquanto isso dizendo, no imo eu vejo tremeluzir daquela alma uma chama, súbita e presta a modo de lampejo. Que então soou o amor que ainda me inflama, pela esperança que não me compete, mas desde que deixei do campo a trama, quer que a pergunta feita a ti eu complete, sobre a que prezas, para que me digas aquilo que a esperança te promete. E eu, a nova escritura e as antigas, precisa meta e ao fito me convida das almas que a si Deus tornou amigas. Diz Isaías que cada qual vestida de dupla veste em sua terra será, e a sua terra será esta doce vida. E o irmão teu que melhor explana lá, onde de alvas estolas tem escrito, esta revelação certa nos dá. E logo após o fim desse meu dito, esperente em te do alto ora se ouvia, que acompanhou todo o coro bendito. Em seu meio uma luz tanto esplendia, que se outro houvesse em Câncer tal possança, teria o inverno um mês de infim do dia. E como se levanta e entra na dança, a menina, qual só voto de honor, a noiva e não por qualquer desvairança, assim via aquele candente esplendor, vira os dois que volteavam na cadência do canto patenteando o seu amor. Entrou assim da dança na sequência, e a minha dama e os contemplar no jeito de esposa feita ao silêncio e à prudência. Este é quem pousou a fronte sobre o peito do nosso Pelicano e ao grão dever, mais tarde foi do alto da cruz eleito. A minha dama sim, mas sem perder de vista os três faróis aos quais atenta, permaneceu durante o seu dizer. Como alguém que, firmando a vista, intenta de um fraco eclipse o modo acompanhar, e por tardar cegueira experimenta. Assim fiz eu com o último luminar, enquanto ouvia, porque estás te ofuscando por ver coisas que aqui não têm lugar. Na terra, a terra é o corpo meu, até quando se igualar nosso número segundo o divino propósito ao seu mando. Com as duas estolas subindo ao jucundo, claustro das luzes só lhe tem assento, e isso relatarás ao vosso mundo. Cessou ante esse dito o movimento da dança e junto o doce som bendito, no qual fundia-se aquele triplo alento, como a preceito obedecer prescrito, os remos que até então a água moveu, todos recolhem-se ao som de um apito. Ai, minha mente, como me doeu quando voltei-me por ver Beatriz e não a vi, ainda que achasse-me eu tão perto dela e no mundo feliz.